agora com o casal imperial, o Leonardo e também a Dora. Vamos começar falando com a Dora. A emoção foi grande, né, Dora? É muito emocionante participar de uma festa religiosa como essa, ainda mais sendo como imperatriz, eu estou muito feliz. Leonardo, fazendo parte pela primeira vez, como é que foi a emoção para você? Ah, foi muito legal, né? Muito importante para mim participar de uma festa como essa, como imperador, e muito legal mesmo. O que deu mais trabalho? Mais trabalho? Deixa eu ver. Carregar a coroa. Agora, uma coisa é certa, né, Josué? Eles devem estar passando um calor danado, porque hoje a festa do Divino é tradicional que normalmente faça frio. Não fez frio. Dora, tá difícil aí, né? Tá bastante calor. Agora, tem o assédio do pessoal. Muita gente vem pra vocês pra tirar foto. Sim, bastante gente procura pra tirar foto. A gente tenta respeitar a vontade de todos, bater foto com todos, mas a fome também é grande. Bom, fome, calor, o que mais que vocês estão sentindo? Só isso, fome e calor. É, e felicidade também, muito, por estar aqui. Perfeito. Amanhã ainda tem programação e vocês vão até segunda-feira trajados assim, né? Sim, amanhã é uma roupa especial, mas na segunda-feira a gente volta com essa roupa, firmes e fortes e na fé do Senhor. Perfeito. Alegria? Alegria muito grande. Vai continuar nesse ritmo até segunda-feira? Vamos tentar continuar no ritmo, né? Se o cansaço não bater, mas mesmo assim vamos firme e forte. Perfeito, Josué. Agora vamos liberar eles então para ir comer, porque afinal de contas não tá fácil. Vai lá, boa sorte para vocês. Obrigado. Continuem assim, nessa simpatia de sempre.